Olá pessoal, aqui mais uma vez é o Abraão do canal Poma Rende. Hoje tem uma dica bem legal aí para vocês que querem aí e que gostam de estar cultivando planta de flores. Uma dica bem legal aí que é a Clanchoe, essa plantinha aqui que vocês podem ver do meu lado, conhecida também como Flor da Fortuna. Essa plantinha aí vai estar enriquecendo aí. É a beleza do ambiente da casa de cada um de vocês, o apartamento de cada um de vocês. E vocês vão curtir, com certeza, estar aí plantando essa gracinha aí, que eu vou estar apresentando agora nesse vídeo. Ok? Vamos lá dar uma olhadinha e conhecer melhor essa plantinha maravilhosa que é a Flor da Fortuna. Aí tá, pessoal. Essa princesinha, essa gracinha que é a Flor da Fortuna, ou também conhecida, né? Nome técnico é Calanchoe. Muito linda. Ela dá aí essas rosinhas, bem pequenininha. São uma graça, tá vendo? Que linda. E tá aí num vasinho aí. E nós vamos estar aí reproduzindo ela através de mudas. De por estacas, muito simples, muito fácil. Ela é uma plantinha fácil de reproduzir aí por estacas e que é muito bonita aí para você ter tanto em ambientes internos como externos também da sua casa aí, na sua varanda, né? Em sacadas aí, muito lindo. E eu tenho certeza que vocês vão adorar essa dica aí do canal de hoje. Ok? Mas sem muito blá blá blá, vamos lá ao que interessa. Pessoal, como eu disse, é muito simples estar reproduzindo ela. Nós vamos precisar apenas de um galinho da nossa plantinha aqui, da Flor da Fortuna. Vamos estar tirando aqui, ó. Tirei um galinho. Aí sem segredo nenhum, ela por ser uma planta do tipo suculenta, ela é resistente, né, a climas quentes e ela não exige muitas regas. Você vai estar regando ela aí mais ou menos umas 2 vezes por semana, no verão, no inverno apenas uma vez. E o ideal para saber se está na hora de regar é você estar olhando a terra aí, apertando aí, que você vai observar se está úmida, que é a umidade demais na planta pode causar aí fungos e pode até matar a planta, ok? Por ela ser um tipo de suculenta, ela não exige muita água para reproduzindo. Vamos estar tirando essas duas folhinhas aqui da base, ok? E vamos estar aí usando um vasinho. No vasinho eu coloquei pedras aqui no fundo para poder melhorar a drenagem, que como vocês podem ver, para poder não acumular água. E vamos estar plantando, vamos estar utilizando terra vegetal que ela já vem pronta para o plantio e é uma terra rica em nutrientes para a planta. Eu vou estar plantando utilizando a terra vegetal, essa é comprada mesmo em lojas, né, de produtos de jardinagem, ok? Vamos estar enchendo aqui até em cima o vasinho aqui, como vocês podem ver, até em cima. E aqui você vai estar pegando a sua mudinha aí, o seu galinho, e fincando aqui aí, e apertando aqui para poder estar firmando aí a sua mudinha. E prontinho, tá plantado aí. Você vai estar aí agora molhando aí duas vezes por semana. Aí você vai estar plantando, você vai estar regando, melhor dizendo, aí e deixando aí ela tomar aí o solzinho da manhã ou o solzinho da parte da tarde aí, e 4, 3 a 6 horas aí até ela se adaptar. Mas ela também vai se adaptar bem aí em ambientes internos, ok? A sua casa aí sem nenhum problema.
desde que receba luz solar, ok? Sem nenhum segredo aí, você vai estar tendo essa gracinha que é a flor da fortuna, né? Tecnicamente conhecido como calanchoe. Vocês com certeza que são fãs aí de flores vão amar essa gracinha aí, essa princesinha que é a flor da fortuna, ok? Muito simples, muito rápido, bem facinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhe aí com os amigos, inscreva-se no canal e deixe aquele like, aquele joinha que ajuda muito a crescer o nosso canal, ok? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.